Você é o criador. Como criar o que quiser. Tudo o que nós, como seres humanos, criamos neste planeta foi primeiramente criado em nossas mentes. Tudo o que você pode ver que é o trabalho humano neste planeta primeiro encontrou expressão na mente, então se manifestou no mundo exterior. Então, algo que precisamos entender é: as coisas maravilhosas que fizemos neste planeta e as coisas horríveis que fizemos neste planeta, ambas vieram da mente humana. Assim, se você está preocupado, pergunte o que criamos no mundo. É extremamente importante que, primeiramente, aprendamos a criar as coisas certas em nossa mente. Se não tivermos o poder para manter nossas mentes da maneira que queremos, aquilo que criarmos no mundo será um episódio acidental. Então, aprender a usar nossas mentes da maneira que queremos é a base para criarmos o mundo da maneira que queremos. Há uma história nos ensinamentos de yoga que conta que um homem saiu para uma longa caminhada. Acidentalmente, por não saber onde ir, chegou ao paraíso. Que sorte a dele, não? Depois dessa longa caminhada, ele se sentiu cansado. Então ele pensou: "Estou cansado, eu gostaria de descansar em algum lugar." Ele olhou à sua volta e viu uma árvore frondosa, sob a qual tinha uma grama muito macia. Ele então foi, colocou a cabeça na grama e dormiu. Depois de algumas horas ele acordou e, bem descansado, pensou: "Eu estou descansado, mas estou com fome. Eu gostaria de ter algo para comer." E ele pensou sobre as melhores coisas que ele sempre quis comer em sua vida, e instantaneamente todas aquelas coisas apareceram na frente dele. Vocês precisam entender, lá no paraíso o serviço é assim. Pessoas famintas não fazem perguntas. A comida veio e ele comeu. O estômago se encheu e ele pensou: "Meu estômago está cheio, agora eu gostaria de algo para beber." Todas as bebidas que ele sempre quis beber, ele pensou nelas, e todas elas simplesmente apareceram na frente dele. Beberrões também não fazem perguntas, então ele bebeu. Ele, após a bebida, olhou à sua volta e pensou: "O que diabos está acontecendo aqui? Eu pensei em comida e a comida veio. Eu pensei em bebida, a bebida veio. Deve ter fantasmas por aqui." E os fantasmas apareceram. "Os fantasmas irão me rodear e me torturar", ele pensou. Imediatamente os fantasmas o rodearam e começaram a torturá-lo. Ele começou a gritar de dor e pensou: "Eles vão me matar." E ele morreu. Agora mesmo alguém disse que ele era um ser de sorte. O problema é que ele estava sentado sob a árvore dos desejos. Ele pediu comida, ela veio. Ele pediu bebida, ela veio. Ele pediu fantasmas, eles vieram. Ele pediu tortura, a tortura veio. Ele pediu a morte aconteceu. Agora, não saia procurando por essa árvore dos desejos por aí. Mal você vai encontrar uma bela árvore hoje em dia. Uma mente bem estabelecida, uma mente que está em estado estável, é referida como a árvore dos desejos. Se você organizar sua mente a um certo nível de organização, ela, em retorno, organiza todo o sistema, seu corpo, suas emoções, suas energias, tudo fica organizado na mesma direção. Uma vez que todas essas quatro dimensões, seu corpo físico, sua mente, suas emoções e as forças vitais fundamentais estão organizadas em uma direção, uma vez que você está assim, tudo que você deseja acontece, sem que você tenha que levantar sequer o seu dedinho. Ajudaria se você assistisse o processo com alguma ação, mas mesmo sem a performance de nenhuma ação, você ainda assim irá manifestar o que quer que você queira.
Se você organizar essas quatro dimensões em uma direção e mantê-las firme nesta direção, sem desvios, por um certo período de tempo, você vai manifestar. Agora, o problema com a sua mente é que em todos os momentos você muda de direção. É como se você quisesse viajar para algum lugar, mas a cada dois passos você mudasse de direção. A chance de você chegar ao destino é muito remota, e talvez só aconteça por acaso. Assim, organizando a mente e internamente organizando todo o sistema e as quatro dimensões de quem você é agora em uma direção, se você fizer isso, você é a árvore dos desejos em si, e tudo o que desejar acontecerá. Mas agora, se vocês olharem para suas vidas, tudo que vocês já desejaram, se tudo se manifestar agora, você está acabado. Tudo e todas as pessoas que você desejou se aparecessem hoje na sua casa, você poderia viver com isso? Então, se você pretende se investir de poder, também é importante que você se torne responsável pelo que você pede e pelo que não pede. Neste momento, a situação mundial está assim. Estamos enormemente investidos de poder com tecnologia. Hoje não são necessárias 6 bilhões de pessoas para destruir o planeta. Somente um homem pressionando o botão errado pode destruir o planeta inteiro. Quando estamos investidos de um poder dessa envergadura, é muito importante que nossas ações físicas, emocionais, mentais e energéticas sejam controladas e apropriadamente direcionadas. Se não forem, nos tornamos destrutivos, autodestrutivos. Agora, este é nosso problema, a tecnologia, supostamente criada para fazer nossas vidas maravilhosas e confortáveis, tornou-se a fonte de todos os problemas, e estamos destruindo a base de nossas vidas, que é o planeta. O que deveria ser uma bênção, estamos transformando em maldição, simplesmente porque nós não agimos conscientemente. Nós estamos num estado de agir compulsivamente. Então, organizar nossas mentes fundamentalmente significa mudar de um estado compulsivo de atividades para um estado consciente de atividades. Você deve ter ouvido falar de pessoas as quais, quando pedem alguma coisa e além de todas as expectativas, essas coisas se manifestam para elas. Geralmente, isso acontece para pessoas que têm fé. Agora, digamos que você queira construir uma casa. Se você começa a pensar, eu quero construir uma casa. Para construir uma casa, eu preciso de 500 mil, mas eu só tenho 50 no bolso. Não é possível, não é possível, não é possível. No momento em que você diz que não é possível, você está dizendo também que você não quer a casa. Então, em um nível, você está criando um desejo de que você quer algo, mas em outro nível, você está dizendo que não quer. Assim, nesse conflito, é possível que isso não aconteça. Alguém com alguma fé em um Deus, em um templo, ou seja lá no que for, que tem um único pensamento, consegue o que quer. Fé funciona somente para aqueles que têm um único pensamento. Pensadores compulsivos, pessoas que pensam demais, para elas isso nunca funciona. Uma pessoa que pensa com a pureza de uma criança, que tem uma fé simples no seu Deus, no seu templo ou no que for, ela vai ao templo e diz, Deus, eu quero uma casa. Eu não sei como, você tem que fazer isso para mim. Em sua mente não há pensamentos negativos como, será que vai acontecer? Será que não? Esses pensamentos são completamente removidos pelo simples ato de ter fé. Agora, ela acredita que Deus realizará o seu desejo e é isso que acontecerá. Então, Deus virá para construir a sua casa? Não. Eu quero que você entenda uma coisa. Deus não irá mover o dedo mínimo por você. Deus é a fonte da criação. Como Criador,
Ele fez um trabalho fenomenal, sem sombra de dúvidas. Você poderia pensar numa criação melhor que essa? Existe na imaginação de quem quer que seja algo melhor do que o que existe agora? Então, como Criador, Ele fez o seu trabalho maravilhosamente bem. Ele fez você com um poder de criação interior. E é isso que estamos desenvolvendo agora. Mas se você quiser que a vida aconteça da maneira que você quer, porque nesse momento a fissura que te separa da felicidade e do bem-estar é mínima. A única razão pela qual você é infeliz é porque a vida não está acontecendo do jeito que você acha que deve acontecer. Isso é tudo. Mas se a vida acontece como você acha que deve ser, você é feliz. Simples assim. Primeiramente, você pensa. E o quão intenso é o seu foco, quão estáveis são os seus pensamentos e o quanto de ressonância existe no seu processo de pensamento. É isso que determinará se seus pensamentos se tornarão realidade ou se são simplesmente pensamentos vazios. Como não criar nenhum impedimento para os seus pensamentos? Não criando processos de pensamentos negativos, não criando dúvidas. Algo é possível ou impossível? Esta dúvida está destruindo o poder de criação da humanidade. O que é possível ou não, não é da sua conta, é da conta da natureza. Sua preocupação deve ser em estar claro sobre aquilo que quer. Neste momento você está sentado aqui. Se eu lhe fizer duas simples perguntas e você irá me responder assim: neste momento, de onde você está? Você pode sair voando? Você diz não. Neste momento, de onde você está? Você pode levantar e andar? Você diz sim. Qual é o fundamento disso? Por que você diz não para voar e diz sim para andar? Porque, por experiências passadas da vida, muitas vezes você se levantou e andou, mas nunca se levantou e voou. Ou em outras palavras, você está usando experiências passadas da vida como fundamentos para decidir se algo é possível ou não. Você decidiu que o que não está acontecendo até agora não poderá acontecer na sua vida no futuro. Isso é uma desgraça para a humanidade e para o espírito humano. O que não está acontecendo até agora nesse planeta pode acontecer amanhã. Os seres humanos são capazes de fazer isso acontecer amanhã. Então, o que é possível ou não, não é da sua conta. Isso é negócio da natureza. Ela irá decidir. O seu negócio é saber o que você realmente deseja e empenhar-se por isso. E se o seu pensamento for criado de maneira poderosa, sem nenhuma negatividade, sem nenhum pensamento negativo que possa diminuir o poder do processo de pensamento, ele definitivamente se manifestará. Toda a existência, hoje a ciência moderna está provando, é somente uma ressonância de energia, é uma vibração. Similarmente, seu pensamento também é uma vibração. Se você gerar um pensamento poderoso e soltá-lo, ele sempre irá se manifestar. Geralmente pessoas estão usando a fé como um meio para remover pensamento negativo. Hoje, uma vez que vocês se tornaram seres humanos pensativos, sua fé não é muito profunda, e não importa quanta fé você acha que tem, em algum ponto as dúvidas surgirão. Neste momento, da maneira como sua mente está, se Deus aparecer aqui, você não irá se render a Ele. Você vai querer uma investigação sobre se ele é realmente Deus ou não. Com esse tipo de mente, você não deve desperdiçar o seu tempo com a fé. Mas existe uma alternativa, que é comprometimento. Se você simplesmente se comprometer a criar aquilo com o que se importa, seus pensamentos se tornarão organizados de forma que não haverá coisas como será que é possível ou impossível? Não existe obstáculo no seu processo de pensamento.
Seu pensamento flui livremente na direção do que você deseja. Uma vez que isso aconteça, fazer acontecer irá também naturalmente seguir o processo. Então, para criar aquilo que realmente importa para você, em primeiro lugar, aquilo que você quer deve se manifestar claramente na sua mente. Isso é o que eu quero. Se isso é o que você realmente quer, você deve olhar para isso, porque inúmeras vezes na sua vida você pensou, é isso, e no momento que você conseguiu, você percebeu que não era bem isso. Talvez seja o próximo isso, ou o próximo, ou o próximo. Então, o que alguém realmente quer é somente uma coisa. Primeiramente, nós devemos explorar. Uma vez que esteja claro e que estejamos comprometidos para criar isso, agora existe um processo contínuo de pensamento naquela direção. Uma vez que você consiga manter um fluxo constante de pensamento sem mudar de direção, definitivamente isso irá acontecer na sua vida, ou irá definitivamente se manifestar como realidade na sua vida. Então, ou você transforma essa forma humana na árvore dos desejos, ou você a transformará em uma imensa bagunça, que é o que está acontecendo em toda parte. Uma vez que sua mente se organizou, a maneira como você pensa é a maneira como você sente. Então suas emoções se organizam. Uma vez que seus pensamentos e emoções se tornam organizados, suas energias irão se organizar na mesma direção. Uma vez que seus pensamentos, emoções e energias estejam organizados, seu próprio corpo se torna organizado. Quando esses quatro aspectos estão organizados em uma única direção, sua habilidade para criar e manifestar o que você deseja é fenomenal. Você é o criador em muitas maneiras. O motivo de eu estar dizendo que você é o criador é: eu quero que você olhe para a natureza da sua vida agora. Se você comer uma banana em 4 horas, essa banana se transforma em um ser humano. Existe alguma coisa dentro de você, um processo de criação de vida, um processo que construiu esse corpo. O fabricante desse corpo está dentro. Você lhe dá uma banana e ele faz um ser humano desta banana. Transformar uma banana em um ser humano não é uma coisa pequena, isso é um fenômeno. É somente isso, esse fenômeno está acontecendo dentro de você inconscientemente. Se você pode conscientemente manifestar isso, fazer um ser humano a partir de uma banana, você é o criador. Como a teoria da evolução continua, fazer de um macaco um ser humano levou milhões de anos. Em uma tarde você faz de uma banana um ser humano, ou seja lá o que for que você comeu, um pedaço de pão, em um ser humano. Entenda, a própria fonte da criação está funcionando dentro de você. Se você organizar essas quatro dimensões, mente, emoções, corpo e energias em uma direção, a fonte da criação está com você. Você é o criador. Aquilo que você deseja criar irá acontecer para você sem esforço. Quando você está organizado dessa maneira, você não é mais uma bagunça, você é a árvore da criação. Você tem poder para criar o que desejar. É meu desejo que você possa ter acesso à fonte da criação dentro de você e assim possa então funcionar como um criador. Você quer se conectar e controlar esse poder interior? Se você quer, acesse o link na descrição desse vídeo e dê um salto quântico em sua realidade. Se gostou desse conteúdo, deixe o seu like, compartilhe esse material e inscreva-se no canal para acompanhar todos os vídeos.